aí, Vaquirama. Mais uma vez aqui no Parque Chico Félix, Caio de Açu. Vaquirama tá chegando aí, sexta pega de boi no mato. E estamos aqui. Aqui essa pega de boi aqui, ela é subindo. O terreno aqui. Primeira. E a regra aqui é o seguinte: é quem tirar a tabuleta em menor tempo. A tabuleta é aquele cordão com aquela faixazinha de couro, com a numeração. Então o vaqueiro ele tem que tirar essa tabuleta do pescoço do gado em menor tempo. No caso aqui serão 12 vagas, distribuída aí a primeira vaga de R$ 2.000, segunda R$ 1.500, da terceira à quinta R$ 1.000 cada, e da sexta à décima segunda R$ 500 cada. João tá doido pra ganhar uma vaga hoje aí, ó. Deus quiser, né? E aí, Vitor, vai correr hoje? Não, só dá uma olhadinha. É isso aí. Isso aí, né, meu patrão? Já, valeu. Esperando só as caras. Tu vai correr hoje ou vai? Deus quiser. Representação. Representação tá fazendo quatro irmãos. Quatro irmãos daqui mesmo? De Cariaçu. Cariaçu, né? É. Como é teu nome? Décimo, correu o boi bota no dia 26. Dia 26 de dezembro. Ismael falou com tu. Foi. Tu vai correr com ele, né? É ele. Isso aí. Falou os rapazes, Ismael Vaqueiro. Oi, Ismael, tamo junto. Dia 26, agora de dezembro, mas ele aqui, vão correr o boi bodinho. E o valor de quanto a aposta lá? R$ 1.000. R$ 1.000, né? É. Show. Manda boi, manda boi, manda boi. Autorizou. Prama. Tá doido na forma da gente pra baixo. Tá doido na forma, vem doido na forma. Vem doido na forma. Olha a coisa, o boi fumaça e o boi bordado, vamos pra trás, né? Show! Vamos pra trás! Onde é essa turma mesmo? No setor da água, da Mirage. Da Mirage, olha com água de coco. E da Broda. Olha aí. Da Broda, é tudo uma roda só. Quer dizer que esse vaqueiro que pegou o boi ali é da turma de vocês, filho, né? São meus amores. Ah, e tá certo. Sim, olha aqui, minha criança. Ei, meu Deus. O vaqueiro chegando aí, ó. É. Primeira, né? Nós estamos aí, hein? Carninha faz aqui, ó. É um acampamento bom aqui, não foi? Daqui mesmo, né? Participação de hoje. Obrigado, viu? Valeu, cara. A gente segue você lá no YouTube. Bom demais. De verdade. Dá um oi pra ele. Dá um oi. Dá um oi. Balança a mãozinha. Dá um tchauzinho, dá pra você. Dá tchau pra ele? Tá com vergonha. Tá com raiva. Valeu, cara. Valeu. Aí, o churrasco. Ela pra ela. Oi. Ei, ela ajudou. Ela vendeu. Ela vendeu aquele dia. Quatro tapicelos de coisa. Ei, meu Deus. Esse aqui é filho de Arival, do cabo que eu te falei naquela hora ali. Eu sou lá da Miragem. Esse cavalinho, a gente sempre curte você aí, todo mundo em geral, beleza? Jardel, primo de todo mundo aqui. A dama dele aí. Ô, filma o velho mais chique daqui. Ô, esse é o velho mais chique. Estamos aqui na pega, junto com toda a família aqui, que eu sou da família Juvino, eu sou dos caras, mas eu tenho como uma família. Então, tudo, é. Estão bebendo, estão tirando o gosto aqui, com muito prazer. As lourinhas, todas minhas primas.
Só sou velho, mas sou novo no amor. Bora, mãe! Bora, bora! Não dá pra esquecer aquele nosso beijo. Abriu a minha mente e despertou desejo. Mesmo estando longe sem poder te tocar, esse meu coração só pensa em te amar. Entenda que a gente se encontrou em uma hora errada. Você é casada e eu tenho namorada, mas a gente não manda no coração. E essa canção é pra você saber que foi de verdade, que a gente não ficou só na amizade, e que coincidências viraram paixão. Oh, deixa o tempo correr, quem sabe um dia eu tenha você. Te quero de verdade, que você me queira, por um momento ou pra vida inteira. Na maneira que o tempo deixar, que seja do seu lado. No destino ninguém foge, pois já é traçado. Se for pra se será minha morena vaqueira. Oh, deixa o tempo correr, quem sabe um dia eu tenha você. Te quero de verdade, que você me queira, por um momento ou pra vida inteira. Na maneira que o tempo deixar, que seja do seu lado. No destino ninguém foge, pois já é traçado. Se for pra se será minha morena vaqueira. Valeu, galera que acompanha o trabalho do vaqueiro. Aquele abraço, cheio no coração. Valeu, meu irmão Gil Júnior Vaqueiro, lá na Paraíba. Prepare e vem. Isso é Felipe Vaqueiro, papai. Não dá pra esquecer aquele nosso beijo. Abriu a minha mente e despertou desejo. Mesmo estando longe sem poder te tocar, esse meu coração só pensa em te amar. Entenda que a gente se encontrou em uma hora errada, que você é casada e eu tenho namorada, mas a gente não manda no coração. E essa canção é pra você saber que foi de verdade, que a gente não ficou. Bora, Nora. Bora, Cicim. Se liga. E aí, minha joia, tudo bom? Primeiro. E aqui mais uma vez marcar a presença na Pega do Homem. Graças a Deus, representando aí a Fazenda Honorada. E dá aqui o apoio à Festa do Homem, que aqui é show de verdade, viu? E desde já fazer o convite aí pra 10ª Pega de Boi agora em 2022, terceiro domingo de agosto de 2022. Todos convidados. A premiação aí a gente tá planejando aí pra fazer uma coisa bem legal pros vaqueiros também. Show! Alô, Esteta! Alô! Alô, Mariano! Boa noite! E a discriminação.